Boa noite, gente. Que o Espírito de Deus ilumine a sua vida. Nós estamos dando início agora à reunião da nação, uma reunião de fé, independente da sua religião. Você que está em casa, fique de pé, participe desse culto. Se você precisa de forças, se você precisa de respostas, se você está vivendo momentos difíceis, então participe desse culto. Eu tenho certeza que Deus vai te ouvir e vai abrir portas para você. Vamos falar com Deus. Feche os olhos, eleve os seus pensamentos a Deus e faça dessa canção a sua oração. Acredite, é hora de vencer. É hora de vencer. Essa força vem de dentro. Essa força vem de dentro de você. Você pode. Você pode até tocar no céu. Tocar os céus. Se crer. Se crer. Acredite. Acredite que nenhum de nós, que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos a gente é quem constrói. É vencendo os limites, escalando as fortalezas, conquistando o impossível pela fé. Deus das asas, faz teu povo campeão, vencedor, essa fé que te faz imbatível, mostra o seu valor, ó Deus Todo-Poderoso, em o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Nós entramos agora, meu Pai, na Tua santa presença. Há milhares de pessoas, meu Pai, espalhadas por esse Rio de Janeiro e por esse mundo afora, que agora se ligam nessa corrente de oração, meu Pai, para pedir ao Senhor respostas, para pedir para o Senhor dias melhores. Eu clamo, meu Deus, em favor dessa criatura que está vivendo uma guerra tremenda, que está vivendo uma luta de tudo que é lado, que está enfrentando momentos difíceis, mas ela não se rende, mas ela não se entrega a pessoas que cometeram erros, mas elas aprenderam com os erros que cometeram e decidiram virar a página e seguir em frente. Há pessoas, meu Pai, que estão sendo perseguidas, querem a destruição dela, trabalham para arruinar ela, mas ela confia em Ti, que nenhum mal vai prosperar contra ela, que toda arma forjada não vai derrubá-la, não vai destruí-la. Aqui há pessoas, meu Pai, que foram traídas por um sócio, que foram enganadas por uma pessoa que se aproximou para dar um golpe, e ela tomou um tombo forte, mas ela não está vencida não. Ajuda ela a dar a volta por cima. Aqui tem pessoas, meu Pai, cheias de dívidas. Aqui tem pessoas, meu Pai, vivendo um momento tão delicado, tão difícil, mas ela crê em Ti, mas ela crê no Teu poder, nas Tuas promessas, na Tua palavra, e é por isso que ela veio, por isso que ela está aqui. Ah, minha amiga, meu amigo, levante agora a Bíblia do Pacto, levante a Palavra de Deus. Se você tem a sua Bíblia, levante, ela é a tua arma de guerra. A Palavra de Deus é a nossa arma de guerra. A Palavra de Deus é minha amiga e meu amigo, é onde nós nos apoiamos. Então, meu Pai, que se cumpra o que está escrito nessa Palavra. O Senhor disse que seriam envergonhados todos os que se levantassem contra nós. O Senhor disse que por um caminho,
problema viria, o inimigo viria, mas por sete fugiria. O Senhor disse que colocaria o teu povo por cabeça e não por cauda. O Senhor disse que levaria o teu povo que confia em ti aos pastos verdejantes. Então eu peço, meu Pai, ajude essa criatura, leva ela às águas tranquilas, leva ela aos pastos verdejantes, leva ela à vida, meu Pai, que o Senhor prometeu de abundância, meu Pai, para que ela tenha paz, para que ela tenha saúde, para que ela tenha prosperidade, para que ela tenha recursos, condições de colocar as contas em dia, de pagar adiantado e não atrasado. Ó, meu Deus, abençoe os que confiam na tua palavra. Cada dia da semana, meu Pai, nós focamos algo nas reuniões. Amanhã vai ter reunião de cura, quarta-feira vai ter a busca do Espírito Santo, a reunião da salvação, quinta-feira vai ter a luta pela vida sentimental, sexta-feira vai ter a libertação contra o mal, sábado vai ter a causa dos impossíveis, domingo vai ter a concentração de fé pela família, pela cura, libertação e pela vida espiritual. Mas hoje, meu Pai, nós clamamos para que o Senhor traga direções, para que o Senhor traga forças, para que o teu povo vença na vida econômica e profissional. Levante a palavra e diga: meu Deus, eu creio na tua palavra, eu creio nas tuas promessas, me abençoe nessa reunião, que eu saia dela com forças, com direções, com condições de lutar e de vencer. E quem crê, diga amém. E graças a Deus, dê uma salva de palmas para o nosso Deus Todo-Poderoso. Vamos cantar com fé, batendo palmas, vamos lá. Eu tenho um Deus que pode tudo, tudo, se eu crer, se eu crer, que faz o impossível acontecer. E nesse Deus eu posso plenamente confiar. Vamos lá, com fé. Águas não se abrirem, eu ando sobre o mar. Mudou a minha história, pois vim no meu sofrer. E pra você que pensa que não tem mais solução, que pensa que não tem mais solução, se sente tão pequeno, se sente tão pequeno na solidão, na solidão. Esse Deus você é completamente, você completamente se entregar. Verá que o milagre acontecerá, mudando sua história, provando assim o seu poder. Todo mundo fechou a boca dos leões famintos, fechou a boca dos leões famintos. Parou o sol com determinação. Esse Deus fará de ti um campeão. Amém. Amém. Quem não tem essa Bíblia, por favor, não pegue duas. Não pegue porque ninguém está pegando. Por favor, só pegue se você vai vir todas as segundas-feiras aqui na catedral. Até o final do ano. Bispo, eu não tenho, mas eu vou vir. Vem aqui na frente, por favor. Só quem não tem, e você vai pegar agora. Não é você que esqueceu em casa, é só quem não tem, por favor. Fechou a boca dos leões famintos. Fique aqui na frente. Fechou a boca dos leões famintos. Mas mantenha a distância das pessoas, por favor. Parou o sol por determinação. Exalta o humilde, o abatido. Esse Deus fará de ti. Esse Deus fará de ti um campeão. Fechou a boca. Fechou a boca dos leões famintos. Parou o sol. Exalta o humilde, o abatido. Esse Deus fala de ti um campeão. Amém. Olha para mim, por favor, todo mundo. É melhor para você, preste atenção, daqui a pouquinho os pastores abrem. Olha aqui você que está na frente, por favor. É melhor para você não pegar do que pegar e não vir. Eu não quero que a sua situação piore. Se você brincar com Deus, psss,
Preste atenção, por favor. Se você brincar com Deus, esqueça. Esqueça. Deus não tem nada para quem brinca com Ele. As coisas de Deus são levadas a sério. Você não é criança, você sabe se você pode vir ou não. Se você não vai vir todas as segundas-feiras até o final do ano, não pegue. Eu te dou esse conselho para o seu próprio bem. Se você diz, não, bispo, eu vou pegar e eu vou vir todas as segundas-feiras. Todas as segundas-feiras você vai receber uma promessa. E você vai colar. Nessas páginas aqui de trás. Aqui tem cada segunda-feira do mês. Nós estamos no mês de julho. Você vai colocar a de hoje no último, na última segunda de julho. Semana que vem, você vai pegar a sua promessa para colocar na primeira de julho e assim até o final do ano. Não pegue se você vai, você não vai vir. Se você não vai cumprir o seu propósito, não brinque com isso. Eu estou te aconselhando, estou te orientando, vou te dar de graça. Ninguém vai pagar por essa Bíblia, não tem nenhum problema. Nós temos o maior prazer de dar Bíblia. Nenhuma igreja, eu creio que compra tantas Bíblias como a Igreja Universal. Só esse ano aqui nós compramos umas mais de 100 mil Bíblias. Só esse ano. Então nós compramos muitas Bíblias, tem interesse que você tenha a Palavra de Deus, vive essa Palavra, não adianta pegar e deixar em casa aberta no Salmo 23, ou no Salmo 91, ou em qualquer outra passagem bíblica, você tem que ler, meditar, aprender, colocar em prática para a sua vida mudar. Mas por favor, só pegue se você vai vir todas as segundas-feiras. Bispo, eu vou vir. Então você levanta a mão e você vai pegar. Eu vou vir, bispo. Pegue a sua Bíblia e volte para o seu lugar. Bispo, eu não vou vir. Então, por favor, não pegue. Na saída aí, ó, já pega a promessa. Voltando para o lugar, já pega a promessa, por favor. Pode cantar, meu filho. Vamos lá. Põe os testemunhos aqui, por favor. Eu vou perseguir meus inimigos e só vou voltar com a vitória nas mãos que Jesus Cristo vai me dar. Jesus Cristo, daqui por favor, parado. Parado ninguém consegue nada, as coisas de Deus são pela fé. Não adianta chorar, não adianta chorar, é preciso lutar para se ter o que quer. A vida no rio é uma guerra, é uma guerra, e só quem luta pode vencer. Quem crê em Deus, em Deus tem vitória, não aceita derrota, não aceita perder. Amém. Sente-se, por favor. Todo mundo sentado, por favor. Preste bastante atenção nessas histórias que nós vamos colher agora, por favor. Qual é o nome do senhor? Olavo. Qual foi a vitória, senhor Olavo? Depois o senhor fez o pacto com a palavra de Deus. Durante esse período difícil aí, eu consegui contrato com duas grandes empresas, dois ótimos contratos. E graças a Deus estou arrebentando e muitos clientes chegando. O senhor trabalha com o quê? Com propaganda, faço publicidade. Publicidade, fechou isso. Dois grandes contratos. Ótimo, excelente. Mesmo na pandemia, exatamente. Deus abriu a porta. E a agenda de serviço ficou lotada. Graças totalmente a Deus. Lotada. Que isso seja só o começo. Graças a Deus. A próxima. Boa noite, bispo. Seu nome? Ladna. Qual foi a vitória depois que você fez o pacto com a palavra de Deus? Meu esposo estava desempregado e em meio à pandemia ele se empregou, estava com o dinheiro preso, esse dinheiro saiu, ele pagou as dívidas do carro, os IPVA e graças a Deus não faltou nada na nossa casa, estamos arrebentando. Enquanto tem muitas pessoas perdendo emprego na pandemia... Deus abriu a porta para ele, isso. Pagou as dívidas, pagou colocou as dívidas, tudo em ordem. Tudo em ordem. E o dinheiro que estava preso saiu. Saiu e graças a Deus não falta nada, o dinheiro está fluindo. Deus abençoe, graças Amém. A Deus. Por favor. Seu nome? Guilmar. Qual foi a vitória depois do pacto? Eu e meu esposo, a gente tem um comércio, né? É lanchonete e mercearia. Mas só que a gente deu aquela preocupação, poxa, como é que eu vou conseguir pagar, né? As minhas colaboradoras, né? Manter a loja, comprar de mercadoria. Então, deu aquela preocupação. Mas, na mesma hora, eu lembrei do pacto. Falei assim, poxa, né? A gente está ali fiel a Deus, né? Ano passado, meu filho, não faltei uma segunda-feira ali fiel. Falei assim, não, Deus vai suprir. E graças a Deus.
Supriu? Supriu. A loja está abastecida, né? Graças a Deus, a gente pagou direitinho os funcionários, né? Graças a Deus, tudo. Tudo dando certo. Graças a Deus. Que venha mais vitórias. Amém. Deus abençoe, por favor. Fica um do lado do outro, olhando para lá, por favor. Boa noite. Como é seu nome? Boa noite, bispo. Meu nome é Evandro Melo. Seu? Crícia. Quem vai falar? Pode ser eu. Qual foi a vitória, bispo, depois do pacto? Bispo, eu sou vendedor do centro da cidade, entendeu? Trabalho com vendas. E cada pandemia, né? O decreto fechou 100% dos meus clientes lá do centro. E na primeira segunda-feira que a igreja ficou fechada, eu vim trazer uma oferta. E quando eu passei nesse altar, entreguei minha oferta, vazio, não tinha nenhum membro. É, Deus me deu a direção, bispo. Me deu a direção de publicar no Facebook meus produtos, no Instagram. E eu fechei um contrato de 300 mil. No meio da pandemia, estou fechando um contrato de 400 mil nesse mês. Humanamente falando, era impossível. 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 Tudo fechado. Tudo e ele fechado. Conseguiu fechar uma venda nesse valor. A tendência era eu falar, caramba, vou ganhar nada, vou vender nada. Mas Deus prosperou na minha vida de tal forma, sobrenatural. Então, aqueles que... Confiar. Acontece, bispo. Acontece. Graças a Deus, isso é só o começo. Amém. Deus abençoe. Obrigado. Agora, eu quero entrar num assunto com vocês, e eu tenho certeza que vai te ajudar, vai somar na sua vida. Abra aí a sua Bíblia, no livro de Juízes 7, versículo 3. Vamos começar com Juízes 7, versículo 3, no comecinho da Bíblia. 7, 3, depois do livro de Josué. Juízes 7, versículo 3. Se você está com a Bíblia do Pacto, fica na página 309. 309. Por favor. Fica na página 309. Juízes 7, versículo 3. Já acharam? Juízes capítulo 7, no versículo 3. Posso ler? Levante aí, por favor, a sua Bíblia. Aliás, antes de levantar, olha aqui para mim, por favor. Tira um pouquinho o versículo. Eu queria chamar a sua atenção, tanto os que estão em casa, como vocês que estão aqui, inclusive os que estão em casa, saibam que nós estamos tendo as reuniões presenciais, tá? Então você pode já participar das reuniões, nós temos as poltronas marcadas para ficar junto, só as famílias, nós temos a máquina para você se higienizar, nós temos álcool gel na entrada, todos os cuidados para você participar da reunião com segurança. Então você já pode participar. Mas eu quero chamar sua atenção, olha aqui para mim, para o que vai acontecer nesses dois dias especiais essa semana. Quarta-feira agora, eu tenho um assunto para falar para vocês que lhe interessa, está ligado à sua salvação, está ligado à sua vida espiritual. Nós vamos estar aqui 19h30 na noite da salvação. Lute para você estar aqui. O culto vai ser transmitido para as pessoas que estão enfermas e para as pessoas que estão em idade de risco e não podem vir. Então, a reunião vai ser transmitida. Nós estamos pedindo também para que ninguém venha com sintomas de gripe, né? Então, você vai poder assistir em casa. As demais pessoas vão poder assistir o culto aqui. Se esforce para participar dessa reunião. E a Santa Ceia vai ser domingo agora. Domingo agora, o Bispo Randall vai estar 7h e nós vamos estar 9h30. Faça a nação vindo na concentração. Faça a reunião de segunda, valorizando sua alma, vindo quarta e domingo. Não queira só ter dinheiro, porque ter dinheiro sem estar no reino de Deus vai fazer você continuar pobre. Porque não adianta você ter recursos, não adianta você ter dinheiro na sua conta, se você não tem o Espírito de Deus, se você não tem salvação. Então valorize para você ter o tudo de Deus, a plenitude de Deus na sua vida. Amém, pessoal? Então, quarta e domingo, valorize.
Hoje é dia de nós despertarmos a sua fé, mas eu quero te deixar consciente, conquistar fora do reino de Deus, você perde. Perde para inveja, perde para olho grande, perde para bruxaria. Conquistar dentro do reino de Deus, podem fazer o que for contra você. Ninguém te derruba, ninguém te destrói, só você mesmo. Tá certo? Levante aí sua Bíblia em Juízes 7, versículo 3. 7, versículo 3, por favor. Diga assim comigo: meu Deus, em nome de Jesus, fala comigo através da tua palavra. Eu preciso ouvir tua voz. Me abençoe para a glória do teu nome. Amém. Preste atenção, por favor. Juízes 7, versículo 3. Olha aqui para mim, para eu falar sobre o primeiro assunto que nós vamos abordar hoje. Primeiro, medo. Eu vou falar hoje, não deixe ninguém tirar sua atenção, por favor. Eu vou falar hoje sobre quatro coisas. Se der tempo eu falo de quatro, se não der eu falo de três, mas três coisas que impedem muitas pessoas de conquistarem o que Deus prometeu. Por que muitas pessoas não vencem? Por que muitas pessoas não mudam de vida? Por que a vida de muitas pessoas não floresce? Ela não dá testemunho, ela não arrebenta, ela não faz a diferença. Por quê? Qual o motivo disso? O que que está impedindo? Primeira coisa, diga comigo: medo. Vamos ler. Juízes, no capítulo 7, no versículo 3, diz assim: agora, pois, apregou os ouvidos do povo, dizendo: quem for medroso e tímido, volte e retire-se apressadamente das montanhas de Gileade. Então voltaram do povo 22 mil, e 10 mil ficaram. Olha para mim, por favor. Gideão ia para uma guerra e Deus mandou tirar os medrosos. Por quê? Por que Deus mandou tirar os medrosos? Qual o motivo, qual a razão? O medo contagia. O medo é uma coisa que passa. Quando você está do lado de uma pessoa medrosa, ela quer passar o medo dela para você. Ela quer que você acredite no que ela acredita. Ela quer que você sinta o que ela está sentindo. Ela te apavora. É uma coisa contagiante. E Deus sabe disso. Deus sabe que o medo é uma coisa que passa. E quando ele viu aqueles medrosos, ele falou: Gideão, fale para que os medrosos voltem. E voltem rapidamente. O medo de Deus não cumprir o que prometeu, o medo de Deus falhar, o medo da situação faz muitas pessoas perderem o que Deus tem para elas. Tem muita gente que o que atrapalha ela é só uma coisa: o medo. Eu não estou falando de medo de cobra, de rato, de barata, não é isso não. Eu estou falando do medo que impede você de confiar no que Deus prometeu. Eu estou falando do medo da situação que você está vivendo, que te encolhe. Lembra do povo de Israel quando viu o gigante? Todo mundo ficou com medo. Naquilo que eles dominavam, naquilo que eles sabiam fazer, que eram soldados de um exército, eles ficaram paralisados. Eu estou falando do medo que te para. Eu estou falando do medo que não deixa você ir para frente. Do medo que te diminui. Você lembra? Você lembra quando Moisés separou os 10 espias? E esses 10 espias foram ver a terra prometida. E quando eles viram gigantes, eles disseram assim: olha, nós somos para eles como gafanhotos. Eles se diminuíram. Não foram os inimigos que viram eles pequenos. Eles que se diminuíram. Eles que se achataram. Eles que olharam para os inimigos gigantes e ficaram com medo. Você pode estar enfrentando o problema que for. Você pode até sentir medo. Porque o medo mostra a nossa humanidade. Mas a nossa fé nos leva a enfrentar o medo. Escute isso.
O meu medo, o seu medo, mostra a nossa humanidade. Gideão teve medo, mas mesmo com medo, ele obedeceu, ele usou a fé e Deus honrou ele. O medo mostra a sua humanidade, mas enfrentar o medo mostra a sua fé e você prevalece. Então muitas pessoas na igreja, muitas, não são poucas, muitas pessoas, muitas, elas não vencem, elas não mudam de vida, porque quando se trata de tomar atitudes, quando se trata de confiar em Deus, elas temem. Quando estão diante de problemas difíceis, quando estão diante de problemas que elas consideram grandes, elas têm medo. O medo trava, o medo paralisa. Quem gosta do medo é o mal, porque ele sabe que ninguém nunca venceu no medo. Nós vencemos na fé. Nós vencemos confrontando o medo. Tudo que você tem medo, cedo ou tarde acontece com você. Tudo o que nós tememos, nos sobrevém. Não foi isso que Jó falou? O que eu mais temia, me sobreveio. Qual é a primeira coisa que impede você de vencer? Fala alto. O medo. O medo. Todas as pessoas que têm medo, elas não alcançam coisas grandes de Deus. Mas aquelas que estão com medo, mas elas enfrentam o medo, Deus se manifesta na vida delas. Segunda coisa, diga comigo assim, dúvida. Abra aí em Tiago 1:6. Finalzinho da Bíblia, vamos lá. Tiago, no capítulo 1, no versículo 6, Tiago 1:6. Fica na página 1620. Vou dar uma força para você. Não deixe o medo te atrapalhar, tá? Tiago 1, versículo 6. Posso ler? Diz assim: peça, porém com fé, em nada duvidando, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma para outra parte. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa. Olha para mim, por favor, escute isso. Isso é importante para você. Isso é importante para você. A dúvida faz você colocar Deus em xeque. A dúvida faz você ficar com suas incertezas se Deus vai cumprir o que Ele prometeu. Então a dúvida, ela rouba o que Deus tem para você. Tiago diz: se duvidar, é como a onda, não tem nada para você, acabou. O que Deus tinha para você, acabou. Ele não te dá. Vai para quem crê, não vai para você. Está dando para você compreender? Duvidou, zero. Creu, tudo. Duvidou, Deus vai honrar. Deus não vai honrar. Duvidou, Deus não vai honrar. Creu, Deus vai honrar. Escute isso, por favor. Não deixe ninguém tirar sua atenção. Se duvidar, Deus não abençoa. Não pense que tudo que Deus prometeu vai cair por terra. Não pense que as promessas de Deus, com o tempo Ele esquece. Deus vela, Deus zela, Deus cumpre a palavra dEle. Aquele que prometeu é fiel. Você não tem que colocar a promessa de Deus em xeque. Você não tem que colocar a promessa de Deus em dúvida. Você sabe por que acontece isso na vida de muitas pessoas? Porque elas estão enfrentando uma situação difícil. E elas começam a ficar: pô, mas por que Deus não me abençoou? Poxa, mas por quê? Por que não aconteceu ainda? Poxa, mas por que não se cumpriu? Por que os outros vencem e eu não venço? Por quê? Escute o que eu vou te falar, senhor. Escute. Está difícil para você? Ninguém prometeu para você que ia ser fácil. Está difícil, mas Ele disse que tudo é possível que crê. Ele não falou que seria fácil. Deus nunca mentiu para a gente.
A palavra de Deus não mente. Jesus nunca falou que seria fácil no mundo. Ele disse: no mundo tereis aflições, no mundo você vai ter luta, vai ter guerra, mas você vence. É possível você vencer com luta, com dificuldade, mas Deus te abençoando. As promessas de Deus, elas se cumprem. Bispo, mas está tão difícil. Minha amiga, meu amigo, eu não sei o que Deus vai fazer, mas esse Deus já abriu o mar vermelho para cumprir a palavra dele, já fez maná descer do céu, esse Deus já fez jumenta falar, esse Deus já fez tudo, e ele pode fazer tudo para a palavra dele se cumprir na sua vida. A dúvida incomoda Deus. Você tem a palavra dele, a garantia dele. O que é que ele prometeu para Gideão? Só a palavra. Só a palavra. Mais nada. Ele só deu a palavra. Ou Gideão escolhia duvidar ou escolhia crer. Ele escolheu crer. Essa é a nossa fé. A dúvida é a certeza ao contrário, é a certeza para as coisas negativas. Tem gente que fica assim: se não acontecer, e se eu fizer o que o pastor está falando e não der certo, ela fica colocando Deus em xeque, porque ela tem medo daquilo ali não acontecer, ela tem dúvida que aquilo ali não vai acontecer. A sua dúvida é a sua fraqueza, a sua fé é a sua força. Na dúvida Deus não trabalha. Tirou os olhos de Jesus, Pedro afundou, porque duvidou. Na dúvida afunda todo mundo aqui, na fé todo mundo aqui vence. É na fé que a gente vence, é na fé que a história muda. Nós tínhamos um testemunho, né, cadê? Olha que coisa maravilhosa, aconteceu com essa senhora, na fé, não aconteceu na dúvida não, aconteceu na fé, aconteceu na certeza, que Deus ia mudar a vida dela. Tudo bem, não, Simone? Tudo bem. Simone? Sim, Simone. Como é que era a sua situação antes de chegar aqui? O que é que você fez para mudar? E como é que está a Simone hoje? Então, pastor, eu tinha uma situação muito difícil, porque meu marido até ganhava bem, né? Eu trabalhava também, a gente sempre trabalhou bastante, né? E o dinheiro não dava para nada, não dava para comprar as coisas para dentro de casa, ficamos sem condições de pagar o colégio, meus filhos estudavam em colégio particular. Sem condições de comprar biscoito, lanche. Eles estavam acostumados, né, a ter uma vida melhorada, né? E aí foi decaindo, a ponto de eu não ter o dinheiro da passagem. Faltou para passagem. Não tinha para nada, nem para biscoito, nem para um lanche. Alimentação, os armários vazios, uma dificuldade muito grande. Isso foi prejudicando meu casamento, né? Abalou tudo. O casamento. Abala. Não tem amor que sobreviva sem você ter o que comer, sem ter as coisas direito. Dentro de casa você é acostumado com tudo, né? E quando você vê, você não tem nada. Cadê isso? Cadê aquilo? Não tem, o dinheiro não dá, não chega. Não tem como, né? Momento difícil. Mais difícil para a senhora. Então, foi esse, né? Que as crianças pediam, né? Mãe, vai ter dinheiro quando? Para lanchar quando? A gente não tem, nunca tem. Choravam, né? Porque é difícil, né? Então a senhora passou por muitas humilhações. Muitas humilhações, cobranças, né, pastor, também, né? Não tenho dinheiro, mandava bilhete porque não pagou o colégio, né? Não tinha dinheiro para comprar um sapato, um uniforme, era bem complicado, bem difícil. O que você fez quando chegou na Igreja Universal? Quem é a Simone hoje? Então, pastor, quando eu cheguei na Igreja Universal, eu sentei no último banco. Eu e uma amiga que ela também estava precisada. Na realidade, essa minha amiga tinha uma situação melhor do que a minha, porque ela tinha um trailer grande na praça onde a gente morava. E ela foi convidada junto comigo. No dia que o pastor começou a chamar para o sacrifício, que eu cheguei numa fogueira santa, sem nada, sem dinheiro, a pé, e o pastor chamou para fazer o voto. E ficou ela olhando para mim e eu olhando para ela. E não era mais o pastor que falava, já era Deus na minha mente. Esse voto é para você. E eu temando na mente com Deus, falando: não tenho dinheiro, vim a pé, como é que pode ser para mim? É. E aí ela olhou para mim, e eu olhei para ela. Eu vim, peguei o envelope, fiz o voto. Ela não fez. Tá. Então Deus começou a mudar minha vida em tudo. Em tudo. Fala desse voto que você fez. Como é que você fez o voto naquela condição? Então,
naquela condição, naquela época, eu não tinha dinheiro. E eu falando para Deus, né? Não tenho dinheiro, Senhor. Como é que eu vou fazer esse voto daqui uma semana e pouca, quase duas semanas? E Deus falou, não, vai, esse voto é para você. E eu acreditei. Eu já estava num lamaçal, já não tinha jeito. A Universal, a igreja foi a última porta para mim, né? E aí eu falei, não, eu vou, não é possível, esse Deus muda ou não muda? Aí vim, voltei para casa, fiquei um pouco triste, que eu falei para Deus que eu não tinha, foi chegando os dias, né, eu não tinha o dinheiro e eu não me lembrava que eu tinha uma capitalização junto com meu marido. Você vê, era tão pouquinho, eu botava 10 reais, ele botava 10 reais todo mês, aquela capitalização já ia fazer 5 anos. Então você vê, 5 anos botando eu 10 e ele 10, e às vezes nem tinha. E aí eu falei, não tenho dinheiro. Aí Deus falou, me lembrou, você tem a capitalização. Eu falei, mas não é minha, é meu e dele. Deus falou, é essa mesmo que você vai apanhar. É o seu sacrifício. É o seu sacrifício. Aí eu falei, meu Deus. Fiquei brigando na mente com Deus. Não posso. Quer saber de uma coisa? Eu posso. Fui lá no banco. A gerente ainda, você vê, o diabo usa de todas as formas, né? A gerente ainda falou, se você tirar daqui a 2 meses, você vai receber o valor integral. Você vai tirar agora, você vai perder tanto. Eu falei, moça, nem pensa. Pega o dinheiro que eu vou levar agora. Peguei o dinheiro, botei no envelope, fui lá e botei no altar. Não esperei nem o dia. Bispo, não esperei nem o dia. Fui lá e botei no altar e desci tranquila. Quando eu cheguei em casa, a primeira coisa, meu marido perguntou pelo cartão do banco, porque necessitava daquele dinheiro para cobrir um cheque. Ele nunca tinha pedido aquele dinheiro? Nunca, nem lembrava igual a mim. Quando eu cheguei em casa, ele lembrou e falou, Simone, ó, eu estou com cheque para pagar amanhã, não tenho dinheiro, me dá esse cartão da capitalização que eu vou lá retirar esse dinheiro para poder pagar. Ali já foi a primeira prova? Já. Aí eu fiquei assim meio receiosa, ele ia brigar, ele não vinha à igreja, não gostava do bicho, falava um monte de coisa. E ele começou a falar muito, eu fiquei agitada, eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou falar logo para você o seguinte, peguei o dinheiro, botei todo no altar, você pode falar o que quiser comigo, mas se aquele Deus existe, ele vai mudar a minha vida a partir de hoje. Foi só isso que eu disse a ele. Vai mudar e eu vou te devolver tudo em dobro, em triplo, porque se Deus existe, ele vai fazer isso na minha vida. E ele? Aí ele ficou quieto. Foi Deus que acalmou ele, né? Foi. E aí, que ele era bravo. Ele era bravo. Hoje ele é tranquilo, mas ele era bem bravo. As pessoas pensam que ele é o que é hoje. Não. Ele era bem bravo, bem nervoso. E aí, sua vida de lá para cá? Então, Deus honrou, é gradualmente, né? As pessoas não pensam que vai pisar no primeiro degrau e para o último, né, pastor? A gente tem que trabalhar, é com muita luta, como o senhor estava falando aqui no altar, né? Que não adianta, eu não posso subir no primeiro e ir para o último, né? Você vai, Deus subindo. Vai abençoando, eu fiz... Sempre faço voto. Eu não tenho problema com a fogueira santa. Não existe para mim isso. Se Deus fala comigo, Simone, sacrifica isso. Eu vou lá e sacrifico. Você não tem medo? Não, não tenho medo. Não tem dúvida que tenho Deus alegria. Cumpre. Ó, essa pandemia, eu comprei um carro zero de 170 mil antes da pandemia. Aí falei, cheguei em casa com um carro feliz. Falei, meu Deus. Aí entrou a pandemia, fechou tudo. A gente trabalha com restaurante, com pousada. O pessoal saiu tudo da minha pousada, tudo do restaurante, veio fechar tudo. 5 carros parou estacionado lá para fechar tudo. Eu falei, e agora, Senhor? O que eu vou fazer? Aí eu pensei, como é que eu vou dizimar no teu altar? Olha o que eu pensei, bispo. Na mesma hora veio, meu Deus, como é que eu vou dizimar? Como é que eu vou ofertar? Como é que eu vou pagar as contas? Mas primeiro pensei no altar de Deus. E Deus falou para mim, calma, que eu vou resolver tudo. Fiquei calma. Daqui a pouco Deus abriu minha mente. Eu fui trabalhando. A gente está trabalhando pelo Facebook, atendimentos online. E eu tenho uma loja de vidro que nunca vendeu quase nada. Nessa pandemia, nem o menino que trabalha com essas coisas que faz... que bota tudo... Que faz essas... divulgações. Esse menino que trabalha lá com a área de divulgações, é um menino muito inteligente, faz para todo mundo lá na área de Itaboraí. Ele falou para mim, dona Simone, eu não sei o que aconteceu. Eu boto todas as programações de todo mundo aqui, mas eu nunca vi para ter tanta gente igual no da senhora. O que a senhora fez? Eu falei,
Faço tudo no altar para Deus e Deus faz para mim. Não se preocupa, não se incomode. Porque normalmente as pessoas pagam para botar isso. E eu não paguei nada, pastor. Foi tudo de graça. Quer dizer que aquela Simone que não tinha dinheiro para nada, que o filho pedia para comer, tem o que hoje? É, eu tenho uma loja de vidro, né, que é a última agora. A gente tem uma cozinha industrial, tem um restaurante, tem um salão de beleza, tem uma pousada que tem 45 suítes. A gente tem... Olha lá, o salão de beleza, estou mostrando agora. É. A gente tem também 3 casas novas que eu estou construindo atrás para casas de aluguel. Né? A minha casa é muito boa, estou até querendo mudar dela, que ela é muito grande, que eu... É, para mim, só eu e meu marido hoje, né, que os meus filhos não moram comigo, um é casado, o outro também. Então, mudou muito, mudou tudo, pastor. Se eu quiser comprar alguma coisa, se eu quiser fazer alguma coisa, se eu quiser sair, almoçar, jantar, comprar um carro. Ah, eu quero comprar. A gente tem 3 carros na empresa, tem uma moto zero. Né? Mudou tudo. Mudou tudo. Deus abençoou, Deus é a diferença do medo. Não tenham medo. De nada. Toda vez que o diabo vem com uma coisa para me botar medo, eu digo, ah, é capeta, peraí, vou fazer o dobro. Vou fazer o dobro. Deus vai me honrar. Deus não falha. Nunca, nunca, nunca falha. Não tenha medo nunca. Quando começar... O altar não deve nada para a senhora. Nunca, para mim não. O altar não deve nada para ninguém. Deus não deve nada para ninguém. Deus é soberano em tudo, em todas as áreas, em qualquer área da tua vida, seja espiritual, seja familiar, seja financeira. Se você tiver medo, aquilo vai acontecer. O medo engessa a fé. Deus abençoe. Amém. Preste atenção, por favor. Escute isso. Escute. Não tomaram o microfone dela, deu nisso. Pô, deixa eu falar só uma coisa para o senhor. Você vê, né? A pessoa que veio comigo na igreja tinha mais condições do que eu, tá? Era uma pessoa que tinha um comércio. Nessa época eu não tinha comércio, eu trabalhava para os outros. Eu construí isso tudo, ela vem olhando assim com o olho estranho, mas ela não sacrificou, ela não pegou o envelope, ela perdeu tudo. Ela hoje trabalha para os outros. Quer dizer, a senhora chegou com uma pessoa na igreja que até tinha um comércio, mas tinha. Não criou na palavra, não manifestou a fé, a senhora não tinha nada. A senhora subiu e ela vem descendo. Não, ela perdeu tudo, ela trabalha para os outros hoje. Trabalha numa farmácia. Que ela veja o seu testemunho e também desperte para buscar o Deus que a senhora buscou. Amém. Agora, escute isso, por favor. Por favor. Eu falei que o primeiro inimigo das promessas de Deus é o quê? O medo. O medo que paralisa. Segundo é o quê? A dúvida. Terceiro inimigo. Terceiro. Murmuração. Eu vou deixar bem claro aqui hoje como Deus sentencia a murmuração. Porque tem gente que está viciada em reclamar da vida. Viciada. Se você pegar esse versículo aqui, de 1 Coríntios, no capítulo 10, no versículo 10, abre aí para você ver. 1 Coríntios 10, 10. Isso aqui eu deveria ler toda semana. 1 Coríntios 10, 10. Posso ler? Página 1484. Está ruim de Bíblia vocês, hein? Hã? Página 1484 da Bíblia do Pacto. 1484. O número fica bem baixo aqui. 1484. 1 Coríntios 10, 10. Quem não achou, quem não tem Bíblia, é só olhar para o telão. O que diz aí? E não murmureis, como também alguns deles murmuraram, e pereceram pelo destruidor. Fecha aí sua Bíblia. Não você vai ficar olhando para mim e para a Bíblia. Fecha aí. Você quer vencer? Você quer fazer a diferença? Olha para mim, por favor.
Se você quer vencer, pare de murmurar. Cada dia que o povo de Israel murmurou, eles estavam perto da terra prometida. Era só 40 dias. Mas por cada dia que murmurou, Deus aumentou um ano. Deus sentenciou. Porque quando você fica murmurando, minha vida não presta, minha vida não muda, minha vida não tem jeito. Quando você murmura, você está falando do caráter de Deus, como se ele tivesse falhado com você. E Deus não aceita isso. Você já pensou se todos os dias que você murmurou, Deus colocasse cada dia desse um ano de sofrimento para você? Você já pensou? Porque tem gente que murmura de tudo, tem gente que reclama de tudo e não consegue agradecer por nada. Você tem a vida, tem gente agora morrendo, você está vivo. Tem gente que não agradece por nada. Se Deus fosse tirar tudo o que Ele te deu, que você não agradece, eu acho que amanhã você acordaria sem falar, sem andar, sem enxergar, porque você não agradece por nada, você só reclama, e é um vício. Tem gente que reclama de tudo, reclama, a vida dela é abrir a boca para falar besteira, mas isso te destrói, isso não te ajuda, isso faz o destruidor ter força na sua vida. Era para ser rápido, 40 dias, mas foram 40 anos. Se Deus pegar a sua murmuração, cada dia que você fala besteira, aumentar um ano para você chegar na vitória, eu acredito que você tinha que viver uns 2000 anos, hein? No mínimo! No mínimo! Porque tem gente que está viciada, pare de reclamar. Pare de olhar para a vida das pessoas que dão testemunho e ficar pensando, ah, bicho, ela teve sorte. Não é sorte. Ela chegou na miséria, sentava lá atrás. Hoje tem uma vida de qualidade. Primeiro o voto dela foi pequenininho, mas já fez votos bem maiores. Ela não tem medo nem dúvida do altar. Ela vem crescendo. Quarta coisa, preste atenção, tenha visão. Visão de coisas grandes. Diga, visão de coisas grandes. Tem muita gente que elas pensam da seguinte maneira: o que Deus prometeu é muito para mim. Tem gente que tem uma mentezinha pequena, como o povo de Israel que Deus tirou do Egito, mas a mente ainda ficava presa, e eles ficavam com saudade do Egito. Eles ficavam, preste bem atenção em cima, preste atenção. Você que está em casa, não durma não, preste atenção. O povo de Israel saiu do Egito e ficava com saudade, falando que preferia voltar para o Egito. E Deus tinha coisas grandes para eles, mas eles não foram dignos de tomar posse da terra prometida. Porque quem tem medo, quem duvida, quem murmura e quem não tem visão, não pode tomar posse de coisa grande. Deus tem coisas grandes. Deus tem coisas grandes para você. Deus quer fazer coisas que glorifiquem o nome dEle na sua vida. Deus quer trabalhar com você, com você. Deus escolheu você, e você tem que crer nisso. Você tem que falar, é para mim. Essa promessa é para mim, essa campanha de Israel é para mim. Essa proposta de Deus é para mudar a minha vida. Não tenha medo, não duvide, não murmure, e não perca a sua visão. Pense grande, porque Deus vai fazer você arrebentar. Fique em pé e diga, eu vou arrebentar. Senta de novo. Tem gente que falou agora, tá vendo? Acordou assim assustada. Fique em pé, diga, eu vou arrebentar. Será que você crê? Será que você tem certeza? Nós vamos clamar. Nós vamos falar, olha para mim, por favor. Psiu. Nós vamos falar com Deus, nós vamos clamar. Você tem 14 dias para apresentar a Deus o seu sacrifício, para materializar a sua fé. Foque nisso, foque, porque você só tem 2 semanas, foque. A Simone teve que focar para Deus lembrar ela o que era o segundo boi dela. Ela poderia dar uma desculpa e oferecer, como Gideão no início, o cabrito. Deus falou, opa, o segundo boi, faça e faça direito.
Não é o que você quer dar, Gideão, é o que eu estou pedindo. Você sabe o que é que mudou a vida dela? Sabe o que é? 3 passos ela deu. Diga comigo, pegou o envelope, cumpriu o envelope e deu testemunho. Se ela não pegasse, se ela não cumprisse, não aparecia o testemunho. Pegou, cumpriu, o testemunho apareceu. Foque! Que o seu foco seja o altar. Você pode estar na miséria, você pode dizer para mim, bicho, embaraçou tudo, estou cheio de dívidas, minha vida virou um caos. Eu não sei como nem quando Deus vai mudar isso, mas eu sei que Ele tem poder e é problema dEle, é só eu confiar nEle. Dê esse crédito para Ele, dê esse crédito para Deus. Vença o seu medo, vença a sua dúvida. Nós vamos clamar agora, eu vou colocar um cântaro agora na imagem. Pode colocar por favor o cântaro na imagem, na tela. Você que está em casa, fique em pé, você vai orar comigo. Se você não pegou o envelope ainda da fogueira santa, que nós vamos cumprir no dia 13, nós da segunda-feira, vamos fazer dia 13, mas se você quiser, você pode trazer segunda-feira que vem, não tem problema. Quem está em casa vai colocar a mão no televisor, no rádio, no computador, e vai dizer, Deus, eu confio em Ti. Ó Deus, eu vou, só um minutinho. Ó Deus, eu vou fazer minha parte. Ó Deus, eu vou confiar na Tua palavra. E você que está aqui, você vai subir no altar, vai pegar o seu envelope, dentro tem um papel para você fazer o seu pedido. O rapaz disse assim, bispo, eu cheguei na igreja, não sabia ler nem escrever, mas eu sabia obedecer. Não sabia ler, não sabia fazer pedido nenhum, mas eu soube fazer meu sacrifício, agora estou arrebentando. Ele disse que o cheque, quando ele assinava o cheque, cada vez de uma maneira diferente, e quando ele assinava de uma maneira diferente, o gerente ficava questionando para ver se era ele mesmo que tinha assinado, porque ele não sabia ler nem escrever, mas está vencendo porque aprendeu a obedecer. Aqui ó, está o seu envelope. Em casa, pede para alguém buscar na igreja um envelope para você, ou então você mesmo faz o seu envelope, e daqui a 14 dias, dia 13, você vai subir no altar, e vai dizer, Deus está aqui, ó, o meu segundo boi, o meu sacrifício, honra a minha fé e muda a minha história. Está ligado, pessoal? Você vai estender as mãos agora na direção do altar. Estenda as mãos na direção do altar. Você que não tem o envelope, sai do seu lugar agora. Sai do seu lugar com fé. Não saia com medo, não saia com dúvida. Pare de murmurar. Suba no altar por esse lado aqui, isso. Suba no altar por esse lado. O meu lado esquerdo é o seu lado direito daí. Suba no altar, pegue o seu envelope. Não murmure, não perca a visão. Tenha visão de coisas grandes. Creia que o Deus de Gideão quer trabalhar com você, quer mudar sua vida, quer fazer história com você. Isso, minha amiga, meu amigo, erga teus braços e clame ao Deus Todo-Poderoso. Faça dessa canção a sua oração. Quem não aceita, quem não aceita, vê seu sonho destruído. Quer lutar contra o inimigo, para vencer ou para morrer, para vencer ou para morrer. É na amargura, é na amargura de ver sua família na miséria destruída, que se odeia a própria vida. Moisés olhando, seu povo escravizado, Abraão pelo deserto, sem um filho desejado, a dor de Jó, que odeia o dia em que nasceu, é a mesma de Davi, contra o gigante filisteu, é a revolta no peito de Gideão, que representa a dor de Deus, na luta pelos filhos seus, lança fogo, Senhor, faz arder esse cântaro, Estou indo para a guerra. Sinto uma grande revolta. Trago uma dor no peito. A mesma dor do Senhor. Contra a situação. Lanço fogo da fé. No meu coração. Porque clamas a mim, Moisés. Digo, povo
povo que marche. Diga ao povo que marche. Também me revolta. Também me revolta. Ver meus escolhidos na dor da derrota. Escolhidos na dor da derrota. Procuro os valentes. Procuro valentes. Que queiram lutar. Que queiram lutar. Creio em minha palavra. Creio em minha palavra. Essa é a tua espada. É a tua espada. Jamais falhará. Jamais falhará. Lança fogo, Senhor. Lança fogo, Senhor. Faz arder esse cântaro. Faz arder esse cântaro. Estou indo para a guerra. Estou indo para a guerra. Sinto uma grande revolta. Sinto uma grande revolta. Trago uma dor no peito. Trago uma dor no peito. A mesma dor. A mesma dor do Senhor. Contra a situação. Contra a situação. Lanço fogo. Lanço fogo da fé. No meu coração. No meu coração. Ó Deus de Gideão. Ó Deus poderoso, ó Deus grande, ó Deus que nunca falhou, ó Deus vivo, nós cremos nas tuas promessas, nós cremos na tua palavra, a tua palavra não volta vazia, o Senhor não esquece do que o Senhor prometeu, nós seres humanos podemos esquecer, mas o Senhor não, meu Pai, o Senhor vela, o Senhor zela, mas o Senhor cumpre o que prometeu é fiel. O Senhor é grande, o Senhor não quer nos ver murmurando, reclamando, nem com medo, nem tímido, nem duvidando, nem, meu Pai, pensando de uma forma pequena. Não, meu Pai, muda a vida dessa criatura. Ela está endividada, humilhada, desempregada, cheia de problemas, talvez até falido ou falido, mas ela crê em Ti, ela crê no Teu poder. O Senhor falou, ela crê. O Senhor falou, ela acredita. O Senhor falou, ela deposita confiança na tua palavra. Lembra, meu Pai, quando o Senhor disse que a doença de Lázaro não era para a morte, só que ele morreu, mas o Senhor interviu e ele ressuscitou. Se o Senhor falou que não era para a morte, então não era. Era para o teu nome ser glorificado. E a vida dessa criatura tem que servir para te glorificar. A vida dela tem que servir para mostrar a tua grandeza. Cadê as tuas maravilhas? Nós queremos ver tuas maravilhas. Nós estamos focados, meu Pai, é na fé, na certeza de que o Senhor está escolhendo os valentes, os revoltados, meu Pai, para fazer coisas grandes. Coloque as suas mãos na altura do coração. Coloque. Eu não sei o que você tem passado. Eu só sei, se você crer, Deus vai te honrar e você vai vencer. Eu não sei o que você tem passado, mas se você crer, você vai virar o jogo. Eu não sei o que você tem vivido, mas se você parar de murmurar, faça um voto com Deus. Eu vou parar de murmurar. Deus sentenciou o povo a 40 anos de deserto. Não deixe Deus te sentenciar. Não deixe, não obrigue Deus a fazer o que Ele não gosta de fazer. Ele quer te abençoar. Vença a sua dúvida, porque ela está roubando a tua fé. E todo mundo vence, não tem nada para você enquanto você não vencer essa dúvida. Fale com Deus agora. Isso, minha amiga, meu amigo, abra a tua boca e fale com Ele. Porque a partir de hoje começa a mudança dentro de você. O mesmo Deus que foi com Gideão, o mesmo Deus que fez a nação de Israel ver o poder dele, é o mesmo Deus que quer fazer o Brasil, o Rio, o mundo conhecer o Deus de Gideão na sua vida. Gideão é morto e você que está vivo, então fale para Deus: eu quero mostrar a tua glória, pode contar comigo, eu não vou ter medo do altar. Fale, minha amiga, fale, meu amigo, porque o mesmo Deus que foi com Gideão, Ele é contigo. Não importa o quanto menor você seja, não importa o quanto difícil está a sua situação, mas se você tiver coragem, se você tiver disposição para vencer esse medo, para vencer essa dúvida e confiar no altar, você pode estar certo, o altar não vai falhar. Oh, meu
meu Deus, olha para o povo da nação, imagine, meu Deus, aqui hoje, nascendo os Gideões, para glorificar o seu nome, olha, meu Pai, quantos testemunhos, para glorificar o teu nome. Então agora, meu Pai, levanta quem está caído, levanta quem está prostrado, levanta quem está desanimado, levanta quem está desacreditado, porque, meu amigo, o altar não falha, o altar não deixa de desejar, confie no altar. Ó Espírito Santo, nós clamamos a ti, Senhor, e eu te peço agora, abençoa esse lojista, abençoa esse que trabalha com vendas, abençoa os seus negócios, meu Deus. Chega de miséria, chega de amarração, chega de desemprego, chega de falência, meu Pai. Chegou a hora desse povo dar a volta por cima, desse povo vencer tudo e todas as coisas. Ó Deus de Israel, faz a tua palavra ela se cumprir na vida de cada pessoa, meu Pai. Essa pessoa que faz esse voto de não murmurar mais, ela vai crer na tua palavra, ela vai confiar em ti. Então, Senhor, traz a resposta, que contratos sejam fechados, meu Pai, contratos milionários, faça coisas grandes, porque o teu povo vai voltar, o teu povo vai por tudo ou nada. Traz a resposta, ó Deus de Israel. Tira, meu Pai, de dentro dessa criatura que o Senhor tirou de dentro de Gideão. Dentro de Gideão, meu Pai, tinha medo. Dentro de Gideão tinha complexos. Ele ficava dizendo: eu sou o menor, eu sou pequeno. Ele disse que era da família mais pobre. Ele tinha esse complexo dentro dele. Senhor, pega o pequeno e torna grande, o fraco e torna forte. Senhor, pega o que ninguém acredita e põe por cabeça, o menorzinho, o pão de cevada. Meu Pai, pão de cevada era o último. Ele era o que ninguém acreditava, o que ninguém colocava fé. Talvez ninguém coloque fé nessa criatura. Quem olha para ela pensa que ela está derrotada, falida, quebrada. Mas não perde por esperar, porque vai ver ela se levantar. Meu Deus, eu peço ao Senhor, como o Senhor fez com Gideão, um homem que vivia na margem da pobreza, da miséria, da derrota, do fracasso. Ele viu uma vitória extraordinária, maravilhosa. Ele cobrou as maravilhas, ele cobrou o Deus do passado, ele cobrou a tua grandeza, ele cobrou. Cadê o Deus? Cadê o Deus das maravilhas? Cadê o Deus vivo? Cadê o Deus que os meus pais me falaram? Eles me falaram de um Deus. A gente lê a tua palavra e ouve um Deus tão grande que fez tantas coisas. Então faça, meu Pai, faça na vida de quem crê, ainda que esteja tudo difícil, complicado, meu Pai, embaraçado. Move, meu Pai, move o teu poder na direção dessa criatura. O Senhor conhece os que creem, o Senhor conhece os que não duvidam das tuas promessas, do teu caráter. Abençoe. Nós não vamos murmurar, nós vamos confessar nossa vitória. Coloque as mãos na altura do teu coração. Creia, minha amiga, meu amigo, creia. Creia que vai dar tudo certo. O mar pode estar agitado, a luta pode estar grande, mas Deus não esqueceu do que Ele prometeu para você. Não passe na sua cabeça que Deus, Ele te abandonou, o que Ele prometeu, Ele não lembra mais, não, Ele lembra de tudo. Ele vai cumprir de uma por uma, de uma promessa, de uma por uma na sua vida. Você vai ver que com você Deus não falhou, Deus nunca vai falhar.
Eu quero que você cante: se o mar se agitar, se tudo escurecer e parecer que eu não vou sobreviver, pode até parecer que você está se afogando, pode até parecer que você está indo para o fundo do poço, mas Deus vai te honrar. Se o mar se agitar e tudo escurecer e parecer que eu não vou sobreviver, se o meu coração sentir que é o fim, eu vou manter meus olhos firmes no Senhor. Circunstâncias não alteram as promessas do Senhor. Tudo contribui para o meu bem. Céus e terras vão passar. Mas o meu Deus não falhará. Sua luz brilhará. E sempre cuidará. De mim. Creia, cante forte: nada temerei. Eu sei que não estou sozinho. O Todo-Poderoso é meu amigo. Sua voz acalma o mar. Faz milagre acontecer. Posso crer. E descansar em Deus. Cante forte: nada temerei. Eu sei que não estou sozinho. Deus está com você. O Todo-Poderoso é meu amigo. Sua voz acalma o mar. Faz milagre acontecer. Posso crer e descansar em Deus. Levante as suas mãos e diga: meu Deus, eu sei que eu não estou sozinho. Sei que o Senhor é comigo, como foi com Gideão. E é nessa fé que eu vou para a tua glória. O medo, a dúvida, a murmuração, a falta de visão não vai roubar minha fé, não vai roubar minha bênção, porque o Senhor é comigo e a minha vida vai te glorificar. E quem crê, diga amém. E graças a Deus, louvado seja o teu nome. Toda honra e toda glória seja dada a ti. Vai, Gideão, vamos lá. Vai, Gideão. Vai nessa fé que eu estou contigo. Vai, Gideão. A fé destrói os inimigos. Na caverna ele não ficou. O seu trigo ele foi malhar. Toda Israel temeu. Mas Gideão se pôs a lutar. Lá do céu Deus o avistou. De sua fé Deus se agradou. Sacrifício perfeito no altar ele entregou. Vai, Gideão, nessa fé que contigo sou. Cante com fé, vai, Gideão. Vai, Gideão. Vai nessa fé que eu estou contigo. Vai, Rio de Janeiro. Vai. Com sua fé. Com tua fé destrói os inimigos. Vai, Catedral, vamos lá. Vai, Catedral. Vai nessa fé. Vai. Vai, Catedral. Na sua fé. Tua fé destrói os inimigos. Graças a Deus. Todos os dias, faltam 14 dias, certo? Todos os dias de 11h30 à meia-noite, assista o programa com a oração 10 para meia-noite na CNT. Segunda, quarta e sexta de São Paulo. Terça e quinta daqui do Rio. E nós vamos viver na nossa fé para Deus abençoar. Agora eu tenho uma coisa para te mostrar. Senta aí, por favor. Nós
falamos a vocês que estamos encontrando muitas pessoas passando necessidades, não foi isso? E temos pedido para que vocês tragam alimentos. Nós chegamos na casa de uma senhora, não faltava só alimento lá não, lá faltava tudo. A situação lá era tão feia. Veja o que aconteceu, veja esse vídeo, solta aí por favor. Olá gente, que Deus abençoe vocês. Bom, nós estamos aqui na casa da dona Elizabeth, e nós da Universal ficamos sabendo da situação dela, e que ela é uma mulher guerreira, uma mulher lutadora. É, qual a idade da senhora mesmo, dona Elizabeth? 76 anos. 76 anos, né? 76 anos de luta, uma guerreira. E a casa dela estava numa situação bem difícil, bem precária, como você pode ver. Nós voluntários se juntamos, conseguimos doações e nós se juntamos para então fazer o mutirão da corrente do bem. Como você pode ver, a obra está, nós estamos tocando a obra está andando. Todas essas pessoas que você vê são voluntários, são evangelistas, são obreiros, somos nós pastores que voluntariamente estamos ajudando. E eu queria falar aqui com a dona Elizabeth o seguinte: o que, que a senhora tem a falar dessa ação, dona Elizabeth? Não tem nem palavra para falar. Estou muito satisfeita. Está emocionada, né? Tô. Há quanto tempo a senhora está tentando assim arrumar a casinha da senhora? Muitos anos. Passa um ano, passa dois. E eu estou aí com ela. Logo, logo a gente volta aqui mostrando como ficou a casa da dona Elizabeth. Bonita já a frente? Tá. É diferente a entrada? Poxa. Hã? Tá muito diferente. Tá bonito? Tá muito bonita. Meu Deus, tá lindo. Agradeço de coração, tá? Que o Divino Espírito Santo abençoe todos vocês, tá? Pela minha casa. Esse é o nosso trabalho. E nessa pandemia, os voluntários da Universal, aqui de Petrópolis, fizemos todo esse evento para ajudar essa guerreira. Quero agradecer também aos voluntários da Universal, aos membros da Universal, que fizeram possível realizar o sonho da Dona Maria. Deus abençoe a todos vocês. Graças a Deus. Não é bacana? Nós fomos levar uma cesta básica, mas acabou ela ganhando tudo. Deus abençoou, Deus honrou. Eu creio, pessoal, eu creio que Deus vai te prosperar tanto nessa corrente para poder ajudar muita gente. Eu creio que Deus não vai te abençoar só para você, só para o seu umbigo, não. Não é só para você olhar para a sua vida, não. Deus vai te abençoar para você abençoar os outros. Deus vai te abençoar para você dar emprego para os outros, para você sustentar os outros, para você sustentar em primeiro lugar a obra dele. Eu creio nisso. Você vê quando a dona Simone passou a luta dela, primeira coisa na pandemia: meu Deus, como é que eu vou dizimar, como é que eu vou ofertar, preocupada com a casa de Deus. Você viu o testemunho do rapaz que diz que quando começou a pandemia não podia ter culto, mas ele veio aqui oferecer a sua oferta. Nós vamos honrar a Deus agora. Nós vamos ofertar a Deus agora. Olha para mim, por favor. Não se sinta obrigado a dar nada. E que isso, eu repito o que eu falei ontem, que isso nunca seja um peso para você, porque o peso cansa. Aquilo que para a pessoa é um peso, com o tempo cansa. Eu sirvo a Deus há muitos anos, e para mim é a maior satisfação, a maior alegria poder honrar a Deus. Então prepare aí agora o seu dízimo,
prepara aí agora a sua oferta, prepara aí agora o seu melhor, prepara agora aí a sua prova. Eu vou colocar as contas na TV, o número das contas, pode colocar, por favor, o número das contas eu vou colocar na TV, vou mudar também com SMS, você vai poder apresentar seu dízimo agora, sua oferta agora, você vai poder fazer a sua doação em casa agora, e depois mandar nesse número aí o comprovante, coloca o comprovante, por favor, você manda o comprovante em seguida nesse número, mas vocês que estão aqui, pegue aí a sua oferta, pegue aí seu dízimo, seu propósito, põe aqui no cesto, para fazermos a oração da multiplicação, e eu vou fazer a determinação na vida dos dizimistas. Pode vir cantando essa música de Gideão, desde o começo, vamos lá. Na caverna ele não ficou, o seu trigo ele foi malhar, toda Israel temeu, mas Gideão se pôs a lutar, lá do céu Deus o avistou, de sua fé Deus se agradou, sacrifício perfeito no altar ele entregou. Vai, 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 Gideão, nessa fé que contigo sou. Vai, Gideão! Vai, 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 Gideão, vai nessa fé que eu estou contigo. Vai! Oh, vai, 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 Gideão, com tua fé destrói os inimigos. Vai! Vai, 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 Gideão, vai nessa fé. Vai nessa fé que eu estou contigo. Oh, vai, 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 Gideão, com tua fé destrói os inimigos. Na caverna ele não ficou, o seu trigo ele foi malhar, toda Israel temeu, mas Gideão se pôs a lutar, lá no céu Deus o avistou, e sua fé Deus se agradou, sacrifício perfeito no altar ele entregou. Vai, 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 Gideão, nessa fé que contigo sou. Vai, Gideão. Vai, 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 Gideão. Vai nessa fé. Vai nessa fé que eu estou contigo. Amém, amém. Quem quiser adquirir o livro de Gideão, chegou, tá? Chegaram mais livros, você pode trocar por uma oferta de R$10 aqui no canto, tá? Só você vir aqui que nós vamos te dar um livro desse, tá bom? Rapidinho, pode cantar, meu filho, vamos lá. Vai, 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 Gideão, vai nessa fé que eu estou contigo. Todo mundo em pé. Vai, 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 Gideão, fica em pé. Com tua fé destrói os inimigos. Vai, catedral. Vai, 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 catedral. Vai nessa. Vai nessa fé que eu estou contigo. Oh, vai, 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 catedral, com tua fé destrói os inimigos. Pode ir guardando o brilho, vamos lá. Vai, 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 catedral, vai nessa fé que eu estou contigo. Oh, vai, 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 catedral, com tua fé destrói os inimigos. Amém, amém, amém. Fiquem todos em pé. Vamos fazer uma coisa aqui agora. Na segunda-feira que vem, é dia 6, é isso? Eu vou fazer uma oração forte agora. Eu sei que muita gente gemeu nesse começo do ano, mas hoje é a última segunda-feira do primeiro semestre. Nada pode te atrapalhar para você arrebentar no próximo semestre. Amém? E semana que vem eu vou trazer aqui, eu vou trazer mais 5 bispos, nós vamos estar em número de 6, cada um vai orar por um mês, um vai orar por julho, olha só, agosto, setembro, outubro, novembro, nós vamos, e dezembro, cada um vai orar por um mês, e todos nós vamos apresentar a nossa fidelidade a Deus, e os 6 bispos vão determinar como pensei sucederá, e como determinei se efetuará. Então nós vamos determinar os melhores últimos 6 meses da sua vida. Amém, pessoal? Nós vamos determinar isso. Se você é fiel a Deus, você vai levantar sua mão, vai pegar o seu envelope das primícias, do dízimo. Quem tem um saquitel, continua com o saquitel. Quem não tem, é só levantar a mão, por favor. Só levantar sua mão e pegar o seu envelope. Vai ter a consagração no pacto. E nós vamos apresentar a Deus a nossa fidelidade. E Ele vai honrar. Agora eu quero fazer uma oração forte por você. Aí em cima também, só levantar sua mão. Você que está em casa, se prepare essa semana.
que segunda-feira que vem nós vamos apresentar nossas primícias e vamos consagrar os fiéis. Eu e mais 5 bispos, os 6 bispos vão cada um orar por um mês, para que Deus abençoe esses últimos 6 meses do ano. Tá ligado, gente? Por favor, levante as mãos, você que está em casa também, quem deu, quem não teve nada para dar, você não tem hoje, em breve você vai ter para dar. Levante as suas mãos, por favor. Meu Deus, em nome de Jesus, hoje é a última segunda-feira do primeiro semestre, já se foram 6 meses de 2020, e nós não aceitamos nada amarrar esse povo, nada impedir eles irem para frente, nada pode amarrar quem é fiel, nada pode amarrar quem é teu, nada pode amarrar quem é da fé, nada pode amarrar quem crê em ti. Então eu peço, meu Pai, abençoe os dizimistas, os ofertantes, abençoe o teu povo, meu Pai, que tem te honrado, que tem colocado força no teu altar, que tem crido naquilo que nós temos pregado. Abençoe, coloque as duas mãos na cabeça, diga comigo: meu Deus, em nome de Jesus, toda amarração, tudo que não presta, tudo que atrasa, que amarra, em nome de Jesus, que saia e não volte nunca mais. Levante as mãos, que essa semana seja uma bênção, meu Pai, que o teu povo tenha primícias para apresentar ao Senhor nessa grande consagração que nós vamos ter na segunda-feira que vem. Eu peço ao Senhor, abençoe o teu povo, e quando os 6 bispos, cada um orar por um mês, que o Senhor abençoe esses últimos meses do ano, para que sejam realmente meses diferenciados na vida de quem é fiel. Se tem alguém que tocou no que é teu, se tem alguém que foi infiel, meu Pai, mas que agora está se consertando, te pedindo perdão, perdoe, perdoe essa criatura que foi infiel, que falhou. Tu disseste: curarei da vossa infidelidade. O Senhor olha a infidelidade como uma doença. Qual é o marido que quer uma mulher infiel? Qual é a mulher que quer um marido infiel? O Senhor também não quer pessoas infiéis, Pai. O Senhor olha para o infiel e sente desgosto, mas o Senhor olha para o fiel e tem prazer. Então, em nome de Jesus, olha para os fiéis agora, e para cada pessoa que se conserta e se prepara para a primeira consagração do segundo semestre. Abençoe o teu povo, e quem crê diga amém. Agora, por favor, graças a Deus, estenda as mãos na minha direção. Vamos fazer a última oração para você ir para casa. Se alguém trouxe alimentos, quando acabar, entrega aqui naquela porta ali, coloca os jornais aqui, por favor. As cestas básicas vão ser doadas com os jornais. Se alguém puder doar o jornal, você sabe que cada um custa R$2, só você vir aqui na frente, você pegar quantos você puder. Quem está em casa que puder doar, quando você mandar o comprovante, escreve jornal, para que possamos separar os jornais e colocarmos dentro das cestas básicas, tá bom? Coloca o número aí, por favor, onde ela tem que mandar o comprovante. Coloca o número, por favor. Só você escrever no comprovante quanto você puder doar para os jornais, e vai chegar até os necessitados. Vai chegar alimento, mas vai chegar acima de tudo a palavra de Deus. Se tem alguém aqui que pode fazer isso, sai do seu lugar agora. Fala: Deus, pode contar comigo. Eu quero ter condições de ajudar muita gente com alimento, com a tua palavra, e o Espírito Santo vai abençoar. Amém? Nós estamos colocando também jornais e bíblias. Quem tiver Bíblia nova, Bíblia boa, que puder doar, você traz para te colocar também dentro das cestas básicas a palavra de Deus, tá bom? Estenda as mãos na nossa direção. Estenda. Meu Pai, nós oramos para que o Senhor abrisse portas, prosperasse os comerciantes, empresários. Nós oramos pelos endividados, por todos. Mas agora, meu Pai, agora eu quero o mais importante. Eu quero que a tua presença envolva ela. Coloque as mãos na altura do teu coração. Se você quer terminar esse culto e fazer a diferença mesmo na sua vida, se você quer conquistar para não mais perder, saiba que só no reino de Deus
Ele disse: buscar em primeiro lugar o meu reino, o reino de Deus e a tua justiça, as outras coisas vos serão acrescentadas. Dentro do reino você não perde, dentro do reino você tem paz, dentro do reino você está bem, dentro do reino você tem segurança. E se você agora se arrepender dos seus pecados e se voltar mesmo para Deus, você entra no reino dele. Eu não sei quem é você, eu não sei de onde você está me assistindo, mas Jesus está te buscando, te chamando. Se você quiser entrar no reino dele, se arrependa dos seus pecados, busque nele o perdão, e a presença de Deus te envolve agora. Minha amiga, meu amigo, nesse mundo só com Deus, nesse mundo perverso, maldoso, só Deus para te proteger, para te guardar, para te abençoar, só Deus e mais ninguém. Então agora pense, se é isso que você quer. Dê um passinho pequenininho para frente, só empurre seu pé um pouquinho para frente. E eu quero te dizer que, se você foi sincero, bem-vindo ao reino de Deus. Você vai sair da igreja, quem está aqui, mas vai continuar na presença dele. Ele vai te proteger, te guardar, te guiar. Ele vai iluminar seus passos. Não vai te faltar forças para lutar, poder para vencer. Ele vai ser contigo. E o sinal que Ele te perdoa, que Ele está com você, é a paz que agora toma teu coração. Tenha paz, tenha confiança em Deus. Você tem muitas coisas para resolver, mas o mais importante é resolver sua vida com Ele. Que Ele te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer a luz dEle sobre você, sobre nós, que Ele tenha misericórdia de todos nós, e nos dê a paz, a força, a certeza de que não estamos só, e de que vai dar tudo certo. Abençoe a todos, e faça mais do que eu pedi. Prepara o teu povo para quarta-feira, agora 7:30 da noite, a noite da salvação, e prepara também, meu Pai, o teu povo para esse domingo da Santa Ceia. Eu te amo, meu Pai, eu entrego todos a ti. Eu não tenho como ficar com eles 24 horas, mas o Senhor tem. O tempo que eu tenho com eles, eu ensino, eu oriento, eu prego a tua palavra, eu fortaleço, eu tento despertá-los. Mas agora cuide deles, para que nenhum se perca, nos livre de todo mal. E quem crê, diga amém e graças a Deus. Deus abençoe, desculpe de alguma coisa. Se alguém quiser se batizar, pode subir no altar.